Oi, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer uma slime com tinta neon. Olha aqui que cor linda, eu vou usar essa cor de tinta. Então, vamos lá? Gente, se você tá gostando desse vídeo, já vai deixando o seu like e deixa o seu comentário pra mais slimes. Então, vamos começar. Então, agora eu vou pôr a cola. Assim tá bom. Não coloquei muito, gente. Agora eu vou pôr a espuma de barbear. Então eu vou chacoalhar. Olha, gente, coloquei isso daqui de espuma. Nossa, eu amo muito o cheiro dessa espuma. Vou colocar o hidratante. Tô usando esse daqui. Tá bom. Eu vou colocar um pouquinho de perfume nela, que eu amo esse perfume. Só uma espirrada. Então agora chegou a hora de colocar a nossa tinta. Ela tá bem no restinho. Eu vou ter que pegar com a ponta da colher, porque é pra ela pegar a cor. Desculpa, gente, pra ficar melhor. Então, eu tô pegando. E eu amo essa tinta, eu acho muito linda, sério. Eu vou pegar o restinho todo, gente, que tá no restinho. Então, vamos misturar, a gente não liga o passarinho, tá? Olha aqui, tá ficando uma cor muito bonita. Gente, olha aqui. Eu já acabei de mexer. Ficou assim. Então, agora eu vou colocar o glitter, que é esse daqui. Ele tá bem pouquinho. Ficou assim, então agora eu vou misturar. Então, essa slime vai estar ativada em 3, 2, 1 e... Então, agora ela já tá meio ativada. Eu vou pegar na mão ela, porque você tem que pegar na mão se você quiser uma consistência melhor, né, gente? Então, eu já tô mexendo com a mão pra ela ficar melhor. Gente, olha aqui, ela já tá pronta. Ela só ainda tá meio grudentinha, porque eu vou deixar ela assim mesmo, porque eu vou colocar bolinha de isopor nela. Se ficar grudenta, muito grudenta, eu coloco o mais do meu ativador. Mas por enquanto ela tá assim, olha. Eu gostei. E, gente, ela ficou pastel. Neon. Não, pastel neon. Então, eu vou colocar bolinha de isopor nela. Eu vou colocar tudo isso, gente. Então, pessoal, ela ficou assim, com as bolinhas. E pra enfeitar, eu vou colocar esse choquinho de macarrão. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, já deixa seu like e se inscreva no canal. Tchau, pessoal, e até os próximos vídeos.